Hi guys, it's Ava Green. I'm the new spokesperson of L'Oréal Professionnel, the absolute hair brand. See you soon. Coloração. Para nós, é mais que uma simples definição. Vai muito além do que as palavras podem expressar. Transcende os limites dos pigmentos, químicas, medidas e técnicas. Cor é desvendar, entre tigelas e pincéis, o que jamais fora visto, o que ninguém ousou mostrar. Morenas, louras, ruivas, de sutis nuances até uma explosão de reflexos, a cor transforma, revela a alma, a personalidade e o estado de espírito. E é pelas mãos do colorista, o alquimista da beleza, que a magia acontece. Numerações e proporções numa delicada harmonia viram cor, viram vida. Uma nova identidade para quem busca mudança. Anos a menos para quem cobre os brancos. A cor é para os apaixonados, aqueles que não têm medo de se expressar. É hora de experimentar, desafiar os próprios limites. Escolha uma cor que venha do coração e transforme-se. A cor é o que nos move. A cor é a nossa inspiração. A cor é a nossa identidade. Porque nós acreditamos na cor que transforma. Nós somos Color Lovers. Thank you.
We'll be right back.